Oi, galera, tô aqui ao vivo pra vocês mais uma vez. Hoje eu tô aqui na minha mão com pão de queijo fitness, que eu vou postar amanhã a receita pra vocês. E eu vim falar de um tema que é acerca de dieta. Qual que é a dieta que se encaixa pra mim? Qual que é a melhor dieta possível ou a melhor estratégia de dieta? Bom, todo mundo sabe que eu defendo o método três esferas do corpo. E uma das esferas é a alimentação funcional. Só dando um gap, a método das esferas do corpo, ele está disposto pela Clínica Gabriele em Porto Alegre, RS, e por meio da minha equipe também de um programa de consultoria online. Mas vou falar um pouquinho dela aqui para vocês. Já apresentei meu trabalho e vocês estão vendo aqui o pão de queijo fitness que eu estou comendo de pré-treino. É um pão de queijo feito com ingredientes funcionais, tá bom? Ovos, queijo Minas. Todos esses ingredientes que vão estar avisando o corpo com saúde para mim, tá bom? E aí entra um ponto, eu resolvi abrir essa live porque eu acabei de me lembrar de um ponto bem interessante acerca de alimentação. E é o tema: qual é a dieta que encaixa para mim? Gente, é muito simples. A melhor dieta para você é a dieta que você consegue fazer. Parece bobo assim, mas é assim, gente, é a maior verdade do mundo. Não adianta você ter uma dieta ultra fechada, ultra difícil, ultra limpa, se você não consegue seguir, tá bom? Vamos supor que quero emagrecimento, quero fazer uma cetogênica, mas não consigo, não tenho uma boa tolerância a esse estilo de dieta. Vai servir para mim? Não, não vai servir, porque eu não vou ter adesão ao cronograma. Então, visivelmente, a melhor dieta é a dieta que você executa, que você consegue dar o seu melhor. Pra mim, a minha dieta ideal, eu já tive vários estilos de dieta. Eu já comecei fazendo bulking sujo quando eu queria ganhar massa magra, né? Quando eu tava no processo de hipertrofia, iniciei com bulking sujo. Pra ganhar um pouco de massa, sem me importar com conversão de gordura naquele período. Nesse momento, foi que eu ganhei. Eu fui de 57 quilos pra 67, que é o que eu peso hoje. Então, eu tive mais ou menos uns. Eu acredito que seja uns 12 quilos de ganho de massa magra. Por que digo 12? Porque eu perdi gordura também. Minha mudança corporal, ela não foi só de ganho de massa, ela também teve perda de gordura. Então, eu reduzi o meu percentual de gordura também bem significativo, de 18% para 11%. E por muito tempo, eu demorei para entender qual era a dieta eficaz para mim. E tentei dietas malucas, tentei dietas difíceis. Tentei dietas pelo qual eu tinha resultado em um mês e depois eu tinha um efeito rebote e eu perdi o meu resultado, justamente pela dificuldade de entender que a dieta eficaz é a dieta que eu consigo seguir. É a dieta que eu vou ter, vai encaixar melhor na minha rotina. Não adianta eu querer comer 6, 7 vezes por dia se eu consigo comer 4. E aí eu não vou estar batendo meus macro no final do dia, não vou estar batendo meus micronutrientes também. Então, essa dieta não é boa para mim. Ela pode ser boa para o fulano, mas ela não vai ser boa para mim. Então, questão dieta é pessoal. E a primeira coisa a ser considerada em dieta é rotina. É o que essa pessoa realmente vai conseguir fazer. E quais são, afinal, os hábitos alimentares dessa pessoa? Será que essa pessoa consegue viver sem pão de queijo? Eu não consigo. Eu não tenho adesão à dieta. Se não tiver receita fitness, se não tiver pão de queijo, se não tiver bolo fitness, se não tiver lanchinhos. Porque eu sou uma pessoa muito apegada a lanchinhos, não só a comida. A dieta com alimentação, pratos saudáveis, ela é legal? É óbvio, perfeita, maravilhosa. Só que a Laís não tem adesão se tiver que comer comida o dia inteiro. Eu não tenho adesão. Se eu não tiver adesão, eu não vou ter resultado. Então, é aquela coisa bem óbvia. No meu cronograma tem que ter pré-treino pão de queijo fitness. Tem que ter de lanche da tarde trufa fitness, bolo de chocolate fitness, ou eu não vou seguir. Se eu não seguir, eu não vou ter resultado. Então, mais uma vez, a importância de caber na sua rotina, de caber nas suas preferências gastronômicas, de não ser algo maluco, de ser algo flexível e totalmente compatível com você. Então, eu tenho o meu corpo moldado de acordo com a minha rotina e eu me alimento de 4 a 5 vezes no dia, depende do meu dia, compreendendo o que eu preciso bater de macronutrientes por refeição.
Eu sei que eu tenho que ter tanto de carboidrato, tanto de proteína, tanto de gordura para esse meu nível de massa magra e percentual, peso, altura, treino. E eu vou bater isso ao longo do dia. Exatamente, dieta flexível. Vou estar sempre flexibilizando. Assim, eu não vou estar exaurindo o meu emocional. E vou conseguir ter adesão para a vida. Tendo adesão para a vida, eu sigo para a vida, meu resultado é para a vida. É inverno aqui no sul, nós estamos no auge do inverno, tá um frio do caramba. Do caramba, gente, agora é porque eu tô em casa, né, tem o ar ligado. Porque assim, é um frio absurdo, vocês não têm noção. Não dá vontade de ir pra academia hoje, mas eu vou, tô pré-treino aqui já. E eu tô com o mesmo shape, vocês notam, do verão. Porque a minha dieta é a mesma, é um processo de reeducação alimentar. A única diferença é que, às vezes, no inverno, eu priorizo um pouquinho o bulking sujo. Nesse, não, porque eu já cheguei no tamanho que eu queria, tô no índice de massa que eu quero. Eu consegui ganhar muito volume de coxa, que eu não tinha. Quadríceps, vocês veem que marca até de jeans. Consegui ganhar glúteos, que eu não tinha antes, agora eu tenho. Então, eu cheguei no shape que eu queria. Hoje, eu só tô com manutenção. Eu só tô seguindo com esse baixo de percentual, segurando a massa magra. Então, hoje eu tenho um processo de bulking limpo, que é para segurar os meus ganhos. E foi tudo um processo muito contínuo e que eu só consegui realmente chegar em resultados quando eu entendi, que é o que eu entrei lá no início da conversa, que não existe a dieta, digamos assim, milagrosa. A dieta perfeita é a dieta que cabe nessa rotina, é a dieta que você vai conseguir executar, é a dieta que você vai ter adesão, aí você vai, sim, passo a passo, vendo o resultado. E claro que de mês em mês você vai trocar essa dieta. Porque você sabe que se você ganha massa magra, perdeu o percentual de gordura, mudou seu estágio físico, então você tem que mudar essa quantidade de macronutrientes se quiser evoluir, seguir evoluindo para hipertrofia. Quanto mais massa magra eu ganho, mais hipercalórica fica a minha dieta. Mais eu preciso comer para manter essa massa magra ou ainda para reconstruir ela. Porque o massa, pensando assim, seleção natural. Vocês lembram do Darwin da escola? Darwin é pai, gente, ama ele. Então, o Darwin da escola, lá daquela época que falava em seleção natural, ele dizia que não, que no caso, ele não era o mais forte, não era o mais inteligente, que sobrevivia. Sobrevivia o mais apto à mudança. É esse que sobrevive. Isso que é a seleção natural do Darwin, entendeu? Aí, eu te digo, você, pessoa, que está num ambiente, tá bom? E tem escassez de comida. Qual é a adaptação, a primeira adaptação que você vai fazer? É evidente que o corpo vai querer queimar massa. Porque massa demanda um gasto energético alto. Ou seja, você está indo contra a seleção natural, contra a sobrevivência. Quanto mais massa magra eu ganho, mais eu preciso comer para manter a massa magra e mais eu preciso comer para seguir ganhando a massa magra. Então, aí entra que hipertrofia vai contra a seleção natural. Então, isso é o porquê da hipertrofia ser muito mais difícil de ser alcançada do que emagrecimento, que é algo que é a favor da seleção natural. Então, é muito mais fácil chegar no emagrecimento, né? Do que na hipertrofia, do que ganhar massa magra. Então, um programa de hipertrofia é sempre mais demorado do que um programa de emagrecimento. Porque ele requer várias etapas de construção natural, de massa magra, e ainda vai estar agindo contra a seleção do Darwin. Então, a gente vai ter que fazer dietas bem hipercalóricas para segurar essa massa e ter muitas estratégias. Então, isso aí mostra mais uma vez que não é, na dieta não é simples, é muita técnica, tem para emagrecimento, tem para hipertrofia, sendo hipertrofia tem bulking sujo, tem bulking limpo, tem ciclo de carboidratos, sendo emagrecimento tem cetogênica, tem low carb, tem reeducação alimentar, tem ciclos de carboidrato, tem jejum intermitente. Então as técnicas são N e não, você não tem como saber qual é a melhor se não testar e se não linkar com a sua rotina. E entre todas essas mil técnicas, a eficaz é a que cabe na sua rotina, é a que você consegue executar,
Essa vai ser a melhor, pode ter certeza. Eu não cheguei a ler o que vocês estavam me perguntando. Deixa eu continuar comendo meu pão de queijo. Já tá frio meu pão de queijo. E agora eu vou tentar dar uma lida no que vocês falaram. Peraí. Quantas vezes eu vou na academia na semana? Ricardo Padilha, eu vou no verão 5 a 6 vezes, no inverno de 4 a 5, porque eu viro preguiçosa, é muito frio aqui. Mas eu não deixo cair de 4, não, porque pro meu processo de hipertrofia, treinar é fundamental. Porque o primeiro passo de ganhar massa magra é fazer microlesão em fibra muscular. E isso só se faz na academia com treino de alta intensidade. Então, pra mim, menos de 4 vezes na semana não ocorre. Tá? O que comer, vai escano. Varia muito, né, o que comer. Como eu falei, eu como coisas que eu gosto e que são funcionais. Pão de queijo fitness. Você tem que fazer a dieta que cabe na sua preferência gastronômica. Dentro da saúde, fazer escolhas saudáveis para suas receitas preferidas virarem, serem adaptadas a fitness, para você ter adesão ao cronograma. Eu como estrogonofe fitness, eu como pizza fitness. Eu fui adequando dietas para conseguir ter adequando receitas para conseguir ter adesão à dieta. Amo Darwin. Oi, Stephanie Barbosa, também amo Darwin, sou apaixonada. Para mim, Darwin é pai. Muito bom. Vamos ver o que mais tem aqui. Tem uma ali falando de dieta e ciclo cacau. Ciclo, né? Ciclo é muito vazio. Por exemplo, o ciclo carboidratos. Momentos mais alto carbo, momentos mais baixo carbo. A própria creatina, quem suplementa creatina creatina é geralmente suplementada em ciclos, né? Ciclos alta creatina para bulking e depois um período de baixa. Nos interciclos de creatina, tu tem cobalto, às vezes, né? Para estimular a produção de creatina natural, não precisar trabalhar com creatina. Então, dietas e estratégias cíclicas são muito importantes. Periodização da dieta, trocas de estratégia mês a mês, mudança de macro. É muito importante, sim, para cacau. Obrigada, Matheus, que tá elogiando, isso que tá show o conteúdo. Dei uma subidinha. Um ali, o que é bulking sujo? Só pro ali. Vou ver o que responderam ali pra baixo, que eu tava olhando os de cima. Bulking sujo, tá? É o seguinte. É você fazer uma dieta hipercalórica. Você vai comer mais do que você precisa pra manutenção do seu corpo. Porque você tá visando ganho de massa magra. Ganho, né? Ganho, hipertrofia. Nesse momento, bulking sujo, às vezes você prioriza muitos alimentos que são carboidratos simples e que eles vão estar trabalhando com picos de insulina no seu corpo. Porque é um hormônio altamente anabólico. Então, você vai estar favorecendo muito a reconstrução, o ganho de massa magra. Contudo, o nome já diz, ele é um bulking sujo. Você vai estar ganhando massa magra, mas você vai estar convertendo um pouquinho de gordura corporal. Mas aí, o grande benefício do bulking sujo versus o bulking limpo é ganhar massa em larga escala. É ganhar massa magra rápido, sem se importar muito na conversão de gordura que isso vai causar. O bulking limpo, você ganha massa magra, mas vai perdendo percentual de gordura ao mesmo tempo. Então, você vai ganhando e definindo. Só que você vai ganhar massa magra em menor escala do que no bulking sujo. Porque no bulking sujo, você prioriza mais picos de insulina. E no bulking limpo, você trabalha com carboidratos complexos, de baixo índice glicêmico, e está priorizando não ter esses picos, tá bom? Então, acho que eu respondi algumas coisas pra vocês. Boa noite. Tem muita pergunta. Peço que vocês me mandem inbox, alguma coisa. Porque eu estou indo treinar. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui embaixo relevante. Parabéns. Obrigada, Reinaldo, pelo elogio. Cerveja engorda. Cerveja, né? Vamos assim, tem cevada, carboidrato, né? Ela tendencia, sim, a gordura localizada. Tem a questão álcool que atrapalha a reconstrução muscular. Eu não sou muito adepta de beber, mas eu também não sou extremista. Eu bebo eventualmente, de 15 em 15 dias socialmente, uma festa que eu vou, para não parecer um ET, né, gente?
Eu bebo gin com água de coco ou gin com tônica, que é menos quilocalórico, que é menos maléfico ao corpo com saúde, tá bom? Então, vou fazer o seguinte: vou parar de responder por hoje. Logo estarei respondendo mais, porque eu vou me preparar pra treinar. Já comi um pão de queijo, o outro tá aqui esfriando, ó. Deixa eu comer logo, ó. Tô com um café. Depois tem ainda que fazer meu pré-treino. Espero que vocês tenham aproveitado as dicas de hoje. Compartilhem pra mim. Ajuda a difundir meu trabalho. Agora eu tô preparando no YouTube. Espero que todo mundo venha com muito corpo, saúde e consciência. Obrigada por estarem comigo. Um grande beijo pra vocês. E um ótimo início de semana agora com mais consciência.